É da hora aí, né? Viu? Não, tá pra lá. Bom, é isso aqui que, como eu faço muita trilha, é isso aqui que me deixa nervoso. Como é que a pessoa traz esse negócio pra comer aqui e não é capaz de levar ela pro lixo? Então, pô, O cara reclamando da cachoeira da Vança, a água tava até esfumada. Você viu, né? O que tem aí?